Para, filho, para, filho. Para. Tô sentindo que o fio tá carregado, meu. Vou fazer uma benzedura pra você. De graça, não vou cobrar nada. Você concorda? Não, não precisa pagar não. Vai biruta, vai benzer você, meu filho. Vai biruta, faz tudo de graça. Aqui não cobra não, meu filho. Dá licença, meu filho. Deixa eu benzer você. Vai biruta, vai benzer. Vamos lá. Vai repetindo comigo. Saravá! Saravá! É muito bonito. Você tá enganando os outros de novo? O que que foi, mulher? Você pegou o balde das crianças de xixi? Dá daqui! Que isso, meu? Não saber, não. Tu é doido, meu? Trabalhar ainda. Eu não sabia, meu. Eu tô mal com meu. Vamos rir. Nossa, minha filha. Você é casado ou solteira, filha? Tenho namorado. Deixa eu pensar. Ih, minha. Tá traindo você com a sua melhor amiga. Vamos beber, eu sei que você vai melhorar. Vai embora, Andy. E beijo te curo com bosta de burro. Ô, Chico Biruta. Com bosta de burro. Você pegou esse negócio dos meninos fazer xixi? É a benzedeira. Que vergonha. Chico, Calma aí. Tá tirando xixi. Mas não mexe comigo, campanhão. Ô, minha filha, para aí. Vem falar com o pai Biruta aqui. Isso, fala com o pai Biruta. Como é seu nome? Meu nome é Dilma. Dilma, é? O caminho tá ruim mesmo. Senti agora quando você falou aqui, você viu? Vou benzer que você vai melhorar tudo, minha filha. Pensa no marido aí, pensa no marido. Olha pra frente. Tá enganando os outros, né? O que que foi? Você pegou o balde das crianças fazer xixi? Daqui! Xixi? Tá cheio de xixi isso aqui, menino. Você não lavou? Mas falar na frente dos outros... O que que ela... O que que ele fez? Xixi? É. Mas tá tudo cheio de xixi aqui. Nossa, moça, eu vou trabalhar. Como é que vocês fazem um negócio desse? Xixi? Eu não sabia. Vocês são malucos? Eu não sabia, dona. Ele não é macumbeiro, não. Ele pega trouxa toda hora pra falar que vai ser macumbeiro. Joga esse mijo ali na rua pra mim, faça favor. Leva na rua, joga pra mim lá, dona. Ah, tá fedendo. Joga lá na rua pra mim, dona. Faça favor. Tá fedendo, tia. Oi, quer ver mais pegadinhas como essa? Inscreva-se no nosso canal do YouTube. Você vai se divertir.